Olá, eu sou Marli Gomes e no vídeo de hoje eu trouxe o risco de amor perfeito para a gente pintar, especialmente para os Dia das Mães. Aqui eu já comecei a fazer o fundo, coloquei o clareador e a cor amarelo pele. Agora eu vou prosseguir com esta cor, né, passando o clareador aqui e dando a volta aqui em todo o risco. Vamos começar. Agora, eu vou continuar com o risco deste lado. Estou usando o pincel número 8 e com um pouquinho do clareador, vou colocando aqui nestes cantinhos. Estou usando o pincel menor porque o arranjo aqui é pequeno e tem muito espaço pequeno entre as folhas, as flores, que tem que ser feito com um pincel pequeno. Porque se eu usar aqui um pincel maior, não vou conseguir fazer este fundinho. Agora, com a cor amarelo pele, vou preenchendo esses cantinhos bem apertadinhos que tem aqui no risco. Continuando ainda no fundo, com um pouquinho só de marrom na pontinha do pincel, eu tiro o excesso e coloco aqui bem nos cantinhos, para eu dar mais profundidade aqui no nosso risco, na nossa pintura. E isso vai ser feito somente aqui nesses cantinhos, ó. Não vou puxar muito, é bem pouquinho. Por isso, a quantidade de tinta é uma isquinha. Agora, eu vou passar para as folhas com o pincel número 6. Vou preencher toda a folhinha com clareador. E com a cor amarelo pele, aqui na pontinha, para começar. E o verde oliva, eu vou terminar de preencher toda a folha. Agora, com o sépia, no cantinho do pincel, eu começo aqui do fundinho da folha e vou na direção da pontinha. Aqui eu faço uma voltinha, porque a pontinha tá torta, virada pra cá, eu faço uma voltinha. E vou jogar essa cor para este lado. E do lado de cá, eu escureço um pouco, porque tem a sombra da flor aqui por cima da folha. Lavei o meu pincel e com a cor marfim, vou colocar do lado de cá e puxar pra cá. Jogo um pouquinho aqui na ponta e deste lado eu jogo um pouquinho e vou descendo com a cor. Com o pincel fininho, com a cor sépia, volto aqui pegando do fundinho e levando na direção da pontinha. E fazendo aqui aqueles risquinhos, as ranhuras da folha. Ó. Aqui eu não vou dar muito acabamento, porque ainda tem esta folha, este papel aqui no fundo para eu pintar. Então, a folha vai ficar assim por enquanto. Vou prosseguir com esta. O clareador.
Agora, com a cor verde oliva, vou terminar de preencher toda a folha. Aqui tem uma dobrinha nesta folha, eu vou colocar aqui o verde oliva, puxar um pouquinho, mas não tem problema se eu passar esse verde por cima aqui, de toda a folha. Com o sépia no cantinho do pincel, eu venho aqui do fundinho da folha e levo na direção da pontinha e trago pra cá. Coloco mais um pouquinho de sépia deste lado e jogo um pouquinho aqui. Ainda com a sujeirinha do pincel, um pouquinho só de sépia, jogo debaixo da dobrinha da folha aqui, bem em cima. Lavei o meu pincel com a cor marfim, jogo aqui bem do lado mais claro e vou puxar para cá. Vou repetir, porque o marfim é uma cor que é bem absorvida e ela desaparece um pouquinho depois que seca. Então, é bom tá retocando algumas partes. Aqui nessa voltinha aqui, eu pego e jogo puxando a vira, essa dobrinha. E pego de cá e trago pra cá, ó, clareando este lado. Com o pincel fininho, eu faço o risquinho aqui do centro da folha e puxo as ranhuras. E do lado de cá também. Aqui, eu já posso fazer aquele detalhe por fora da folha. Somente um pouquinho do sépia, já faço esse detalhe. Vou pintar esta folha aqui e vou colocar um pouquinho de outro tom de verde nela. Primeiro, eu coloco o clareador. Um pouquinho do amarelo pele, bem aqui na pontinha, para clarear. Com o verde oliva, vou terminar de preencher quase toda a folha. Aqui tem uma dobrinha também nesta folha. Estou colocando o verde na parte de baixo. Num cantinho aqui, eu vou colocar um pouquinho do verde musgo, para colorir mais um pouco, porque o verde oliva, ele envelhece muito a folha. Então, vou estar misturando com o verde musgo para alegrar mais um pouco a folha. Daqui do fundinho, venho com o sépia e levo na direção da pontinha e puxo para cá. Aproveito, realço novamente aqui a dobrinha e jogo somente um pouquinho aqui, ó. Lavei o meu pincel e com a cor marfim, venho, pego daqui e vou trazendo a cor para este lado de cima. E do lado de cá, eu venho trazendo a cor aqui pra dentro, com muito cuidado. Mas com a sujeirinha do pincel. Agora, com um pouquinho só da tinta marfim, eu faço aquela dobrinha aqui, ó. E faço o acabamento com o pincel fininho. Coloco, puxo aqui bem fininho o risquinho do meio. E vou fazendo os risquinhos do lado. Como essa folha está aqui por dentro ainda do arranjo, não vou dar detalhes nela por fora. Assim, eu vou prosseguir todo o arranjo. Vou estar colocando um pouco
do verde musgo nas outras folhas também. Finalizei todas as outras folhas, exatamente como eu fiz esta daqui. Algumas eu coloquei um pouco mais do amarelo pele, um pouco do verde musgo e o verde oliva. E fui intercalando as cores para modificar um pouco os tons das folhas. Agora, vou só finalizar estas duas que eu deixei e essas daqui que são bem pequenininhas. E eu já vou finalizá-las agora. Com o pincel número 2 e o clareador, já vou colocar nas duas, porque elas são bem pequenininhas e próximas, não tem problema de eu tá fazendo as duas juntas. Até adianta um pouco. Vou preencher quase toda a folhinha com amarelo pele, para ela ficar bem mais clarinha, porque é uma folha pequena. As folhas pequenas são mais claras. Com o verde oliva. Coloco aqui bem no fundinho e vou trazendo aqui pra cima, preenchendo por cima do amarelo pele. Um pouquinho somente do verde musgo, bem no pezinho da folha, vou levando aqui pra cima. Agora, uma pitadinha, bem no cantinho do pincel, do sépia, vou fazer a divisão da folha. Pego aqui do fundinho, levo pra pontinha e puxo um pouquinho pra cá. E jogo a sujeirinha da tinta do outro lado. Pego no fundinho da folha, trago na direção da pontinha, puxo pra cá e jogo a sujeirinha deste lado, bem pouquinho. Limpei o meu pincel e agora com a cor marfim, vou jogar aqui e vou puxar um pouquinho. Para finalizar a folha com o verde oliva, aqui bem pouquinho no pincel fininho, faço o risquinho da folha e faço as ranhuras de dentro. E vou dando aqueles detalhes do lado de fora. Com o pincel número 2, vou preencher essa folhinha aqui, ó. As sépalas do botãozinho do amor perfeito. Um pouquinho do verde musgo, bem aqui no fundinho. E com um pouquinho da cor marfim, jogo aqui no cantinho e puxo para baixo. Para separar as pétalazinhas, essas sépalas. Com a cor verde musgo, vou jogar nessas folhinhas que são dessa flor, essas margaridinhas aqui. São bem pequenininhas. Com o sépia no cantinho do pincel, jogo aqui no meio, puxo para um lado, vou deixar assim. Agora, com a cor marfim, jogo do outro lado e dou uma puxadinha. Com a cor verde oliva, só vou dar um acabamento nela, puxando um pouquinho a pontinha e aqui em volta. Aproveitando o verde oliva no pincel fininho, já vou puxar o raminho desta flor. Com um pouquinho do marfim, eu jogo aqui um pouquinho aqui em cima para dar um brilho.
As folhas estão finalizadas. Vou passar para as flores. Com o pincel número 6 e com a cor azul cerúleo, eu vou começar por esta pétala daqui. Vou pegar bem aqui, rente ao risco, e vou trazendo na direção para cima. E vou finalizar, terminar de preencher com o branco. Volto de novo com o azul cerúleo. E vou, depois que eu coloquei o branco, misturei um pouco, eu vou fazer uns puxadinhos aqui com essa cor, levando aqui pra fora. Com um pouquinho do violeta cobalto, eu vou jogar somente um pouquinho, bem no pezinho, aqui por trás, e puxar também. Vou passar para a pétala de cá. Com azul cerúleo. Agora, termino de preencher com o branco. Aqui, eu não cheguei o azul cerúleo, porque eu vou jogar aqui o branco para fazer a divisão dessa pétala. Volto com azul cerúleo de novo e vou terminar de preencher este lado aqui, porque tem esta pétala que está por cima, então, vou escurecer essa aqui que tá por baixo. Aqui vai ter uma sombra. Jogo de novo mais um pouquinho de branco. Lavei o meu pincel. Agora, com o azul cerúleo, eu pego bem daqui do fundinho e vou trazendo aqui pra pontinha. Um pouquinho do violeta cobalto. Jogo aqui também, faço a mesma coisa. Com a cor violeta cobalto, agora eu vou passar para esta pétala. Vou jogar aqui e fazer assim como eu fiz a de cima. Com o branco, vou preencher a pontinha. E com o violeta, vou jogar aqui e puxar. Com um pouquinho do azul marinho, vou jogar bem por cima do violeta e puxar também pra cá. Pra deixar aqui esse lugarzinho aqui bem escurinho. Vou fazer este lado do mesmo jeito. Finalizei essa pétala de cá. Agora, como esta pétala aqui está por cima dessa, eu clareei este lado. Para não ficar essa daqui não ficar muito diferente, eu vou jogar um pouquinho do branco aqui também. Deixar assim. Agora, esta daqui, já vou jogar o azul cerúleo na parte de baixo. E vou com o branco intercalar uma cor com a outra. Vou jogar mais branco aqui, porque eu quero ela bem clarinha aqui por dentro. Com o pincel número 4, eu vou colocar nessa parte aqui de dentro com a cor azul marinho e puxar um pouquinho.
Chegando aqui, eu vou puxar para dentro para cima do branco. Lavei o meu pincel, peguei o branco, agora eu vou puxar o branco para cima do azul. Essa parte aqui é bem branquinha. Eu vou entrar um pouquinho mais com azul marinho aqui por cima, porque o espaço ficou bem largo. Com a cor amarelo ouro, eu vou fazer aqui o miolinho. Como a tinta já secou um pouquinho, volto de novo com o pincel número 6 e com a cor branca, vou jogar daqui, deste meio da pétala e puxar para dentro. Cuidado para não cobrir muito. Vou fazer isso do outro lado. E um pouquinho aqui na pontinha. Aqui dentro também. E deste lado. Com o pincel fininho, com azul marinho, vou fazer aqui o detalhe do miolinho. Vou contornar, terminar de contornar. Passar aqui por trás, fazendo os detalhes. Com um pouquinho de branco, eu jogo aqui bem na pontinha desse miolinho amarelo. Esta flor está pronta. Assim como eu fiz esta, eu vou fazer essa daqui. E já vou passar para os botãozinhos. Com o azul cerúleo, eu pego bem aqui do fundinho da pétala e trago na direção da pontinha. E faço na outra pétala também, na pétala de baixo. Aí, eu deixei um espaço aqui para eu estar colocando o branco depois. Com violeta cobalto, jogo por cima do azul cerúleo e vou matizando as cores, para dar um colorido bonito aqui no botãozinho. Agora, com o branco, vou finalizar, finalizar não, vou preencher, terminar de preencher o botãozinho. E trago aqui para baixo. Pego deste lado. Vou matizando as cores e trazendo para baixo. Estou usando o pincel número 4. Peguei um pouquinho mais do azul para eu fazer a divisão aqui da pétala, porque essa tá por baixo. Então, vou fazer a sombra com este azul. Limpei bem o meu pincel e agora com azul marinho, eu coloco aqui bem no fundinho e puxo para cima. Lavei o meu pincel e com a cor branco, eu coloco aqui e puxo para baixo um pouquinho. Está pronto. Com o pincel fininho, com a cor azul cerúleo, vou jogar um pouquinho aqui na beiradinha, fazendo um contorno, para essa pétala aparecer um pouquinho. Agora sim, estas flores estão prontas. Vou passar para as margaridinhas. Preenchi toda a florzinha com amarelo ouro com pincel número 4. Agora,
Com o branco, eu vou fazer divisão das pétalas. No cantinho, com a cor no cantinho do pincel, eu venho aqui de um lado da pétala e puxo para baixo. Vou para essa outra pétala e faço a mesma coisa. Pego um lado da pétala e puxo até o finalzinho. Essa daqui só chega até aqui, porque tem essa outra flor que tá por cima, então, eu só vou até aqui. Com a cor siena natural, para não ficar muito clarinho aqui o fundinho, vou jogar um pouquinho e puxar para fora, fazendo uma leve sombra aqui dentro. Bem pouquinho, bem perto do miolinho. Com o verde oliva no cantinho do pincel, eu vou fazer o miolinho. Um pouquinho do verde oliva eu passo aqui por baixo. E com a cor marfim, eu passo aqui na parte de cima. E misturo um pouco as duas cores. Vou jogar mais um pouco do verde oliva aqui embaixo. E uma pitadinha de branco na pontinha. E uma pontinha do verde aqui. Agora, eu vou passar para esta flor. Ela vai ser mais clarinha. Vou passar o marfim em todas as pétalas. Passei o marfim e com a isquinha do amarelo ouro, vou jogar bem próximo aqui ao miolinho. E manchar um pouquinho, somente aqui perto do miolinho. E com o branco, eu vou fazer a separação das pétalas. Pego daqui e trago na direção do miolinho. Com um pouquinho do siena natural, vou jogar bem próximo do miolinho e fazer uma sombra deste lado. Eu faço a sombra deste lado e deste. Assim, eu vou dividindo as pétalas. O miolinho, jogo o verde e o marfim. Uma pitadinha do branco e uma pitadinha do verde. Com o pincel fininho, com a cor verde oliva, vou fazer aqui uns detalhes em volta para realçar as pétalas, entrando aqui, separando as pétalas da florzinha. Deste lado eu não vou colocar, porque ainda tem esse papel aqui por trás, então não tem como eu colocar esse detalhe ainda. As flores estão prontas, da mesma forma que eu fiz esta, eu repeti nas outras duas. Agora, eu vou cobrir todo este papel com a cor areia. Cobrir com a cor areia. Agora, com o siena natural, vou vir aqui nos cantinhos e escurecer, fazer a sombra com essa cor. Bem aqui nos cantinhos. Bem aqui por trás da dobrinha da carta, vou jogando e misturando.
aqui por trás um pouquinho. Com o sépia no cantinho do pincel, vou reforçar esta sombra aqui por trás. Bem aqui por trás eu coloco. E por aqui também, nos cantinhos. Agora, com a cor branca, eu vou jogar aqui por cima. Vou pegar bem deste lado, que foi o lado que eu coloquei o areia, e vou clarear. E bem próximo à borda do papel, vou colocar mais branco. Troquei o meu pincel e com o pincel número 4, eu vou fazer a parte de dentro dessa dobrinha aqui, ó. Tô colocando a cor siena natural neste lado. Aí, essa dobrinha vem cá e vira aqui. Aqui, como ela tá por baixo, tem uma sombra também. Eu vou fazer essa sombra. Agora, eu venho com o branco, jogo aqui para clarear. E um pouquinho aqui. Lavei o meu pincel e com a cor siena, vou jogar aqui por baixo, ó. Por trás. E escurecer matizando as cores. Bem pouquinho, uma esquinha, eu jogo aqui. E com o branco bem no cantinho do pincel, eu venho cá e dou essa voltinha e trago pra cá. Com um pouquinho do siena, vou fazer um leve contorno aqui na beiradinha. Bem com a sujeirinha do pincel, eu venho trazendo aqui pra baixo, na parte de trás. Vou jogar mais branco na beiradinha, para realçar. Como aqui vai ser a inicial da pessoa para quem eu vou dar este presente. No caso aqui, eu vou colocar a letra M, que é para minha mãe. Eu vou puxar aqui um risquinho e trazer para cá. Daqui, eu pego, faço a voltinha, desço até aqui e desço para cá e dou outra voltinha aqui. Eu não gostei, vou desmanchar, vou refazer. Puxo aqui, daqui eu venho pra cá, e daqui eu desço e dou a voltinha aqui. Com a cor amarelo, no cantinho do pincel número 4, vou desenhar a letra.
Eu vou girando o pincel conforme eu vou fazendo. Vou puxando aqui o risquinho, como não é um risco fininho, aí eu vou girando o meu pincel. Para não ficar muito clarinho, agora eu vou colocar um pouquinho do siena. E vou matizar um pouquinho. Com um pouquinho do marrom, vou colocar aqui para realçar. Vou puxar até aqui embaixo. Agora, com o pincel fininho, faço os retoques aqui por cima. Volto com o amarelo, porque ficou bem grosseiro. Só para definir mais o tom. Com um pouquinho do branco no cantinho do pincel, em algumas partes, é aqui por cima. Só para enfeitar mais, ficar bem bonitinho, eu vou jogando branco. O sépia, no cantinho do pincel, eu vou fazer um leve contorno aqui nesta carta. Trazendo aqui pra dentro, aqui na beiradinha, neste contorno. Bem de leve. Fazendo aquele contorno que eu não tinha feito aqui nas folhas. Está pronta a pintura de hoje. Espero que tenha gostado. Se gostou, compartilhe o meu trabalho. Isso vai me ajudar bastante. Obrigada.